Nós tivemos um ano sem vencer, neste caso são 2 anos, mas eu estou a dizer uma época desportiva sem vencer, e portanto tornou-se obrigatório vencer títulos esta época. Temos esta oportunidade, e juntando a isso, a pergunta sobre o Braga, é uma competição diferente, basta olharmos para a época passada. O Braga estava muito bem, tivemos aqui os quartos de final, penso eu que eram os quartos de final aqui. Nós não estávamos bem no campeonato, tínhamos sido eliminados da Taça, tínhamos sido eliminados da Liga dos Campeões, mas como era uma prova diferente, e nós conseguimos vencer. Portanto, o estádio vai ser completamente diferente, vai ser uma espécie, o sentimento vai ser uma espécie de final também, por toda a envolvente, à volta da cidade de Leiria e etc. E, portanto, tudo o que aconteceu no campeonato não vai entrar em campo para a Taça da Liga, um adversário onde pode mudar alguns jogadores, porque vem fazendo isso ao longo da época, e muda um bocadinho a forma de jogar. Se jogar o Bruma é diferente do Rony Lopes, e estamos a falar de jogadores internacionais, tem um plantel muito bom, tem um dos melhores treinadores da história do clube, pelos resultados que sempre teve e por aquilo que alcançou, e portanto é um jogo muito difícil, onde as duas equipas querem chegar à final para ganhar um título. O Braga, o ano passado, apesar da grande época que fez, também não venceu, nós também não. Para nós é obrigatório vencer títulos este ano, e portanto queremos começar já, e vamos tentar aproveitar esta oportunidade. Não vou dizer se o Paulinho vai jogar com o Guioqueres, disse que o Trincão ia jogar, mas o Artur Jorge não sabe de que lado é que ele vai jogar, quem é que vai sair. Se eu disser se o Paulinho vai jogar, aí tem claramente a ideia de onde o Trincão vai jogar. Acho que a grande diferença é que lá jogámos com o Morita no meio, e é mais fácil para o Paulinho jogar com o Pote quando o Pote está no meio campo. O Pote está em dúvida para este jogo, e portanto o Artur Jorge não faz ideia qual é o 11 que vai ter amanhã. O Pote tem um problema no pé, amanhã vamos testá-lo, e portanto logo veremos qual é a tripla ou a dupla no ataque.